Continente americano. Brasil. Localizado na América Latina, é um país de contrastes. Rico em belezas naturais, porém palco de muitas controvérsias políticas. Nesse período controverso, próximo do Brasil promulgar sua primeira Constituição Republicana, nasce Getúlio Vargas em 1882, na cidade de São Borja, fronteira do Brasil com a Argentina. Político brilhante, foi deputado estadual, federal, ministro da Fazenda e governador do Rio Grande do Sul, mas só pôde se tornar presidente graças a um desentendimento entre Minas e São Paulo. Durante todo o período conhecido como República Velha, paulistas e mineiros se alternavam no poder, sem nunca dar chance aos políticos dos demais estados. Até que na eleição de 1930, o presidente Washington Luiz, que representa os paulistas, decide apoiar o governador Júlio Prestes, também de São Paulo. Os mineiros não aceitam apoiar Prestes e lançam uma chapa com Getúlio Vargas como candidato a presidente e o governador da Paraíba, João Pessoa, como vice. O candidato do governo vence as eleições, mas os líderes dos estados derrotados não aceitam o resultado e articulam um movimento para derrubar o Washington Luiz. O assassinato de João Pessoa no dia 26 de julho acaba sendo o estopim para a revolução. Em 3 de outubro de 1930, a revolta começa em Porto Alegre e Belo Horizonte, e em apenas 3 dias, 10 estados aderem à revolução. O presidente Washington Luiz é deposto e Getúlio Vargas se torna chefe do governo provisório. Os primeiros anos de Vargas no poder foram marcados por vários conflitos internos. Já em 1932, a população de São Paulo se revolta e pede o fim do governo provisório e a convocação de uma Assembleia Constituinte. A Revolução Constitucionalista é derrotada em apenas 3 meses, mas no ano seguinte a Constituinte é convocada e os deputados elaboram uma carta avançada para a época e elegem Getúlio Vargas presidente por mais 4 anos. Os revolucionários queriam que fosse interrompida a ditadura que Getúlio tinha implantado, que ele denominou de governo provisório, ele falava em ditadura nessa época, queria interromper com a convocação de uma assembleia constituinte para se aprovar uma constituição no país e se implantar um regime democrático. Nesse sentido, a revolução foi vitoriosa. Ela foi derrotada pelas armas, mas ela pôs na ordem do dia a necessidade que havia de se dar uma forma legal para o país. E se interrompeu o governo que Getúlio estava chefiando e que era chamado de governo provisório. Então, Getúlio Vargas convocou eleições, foram realizadas em maio de 1933, para uma Assembleia Constituinte. Essa Constituinte aprovou uma Constituição em julho de 1934. 16 de julho de 1934. A República Brasileira tinha a sua segunda Constituição. A Carta de 1934 foi promulgada em 16 de julho e se tratava da segunda Constituição Republicana Brasileira. Suas principais características constitucionais foram: era uma Constituição escrita, no sentido documental, foi promulgada. Era uma Constituição rígida, já que não se permitia alteração na organização ou competência dos poderes ou a soberania, fixando assim a ideia de cláusula pétrea, ou seja, uma república federativa. Podemos dizer também que ela foi diretiva, pois apresentava a ideia de um bem-estar social futuro, foi dogmática, pois sabemos seu contexto histórico, bem como os responsáveis por sua criação, representando o contexto histórico de 1934, tendo apenas 187 artigos. Vejamos então
as principais diferenças entre as constituições de 1891, que fora lastreada na Carta Americana, e a então Constituição de 1934, que, diferentemente da Constituição de 1891, era uma carta cidadã. Foram mantidos alguns princípios fundamentais: a República, a Federação, a tripartição de poderes, o regime representativo, democrático e liberal, bem como o presidencialismo. Os poderes da União foram elevados, diferenciando-se as rendas tributárias entre os municípios, estados e União. A capital da República continuou a ser a cidade do Rio de Janeiro e foi mantida a religião oficial. Mantém-se as eleições diretas, se consolida o voto secreto e se escolhe nesse momento histórico o novo presidente. A nova Constituição inova e diz que, além do controle exercido pelos juízes, passa a existir um novo controle, o de intervenção federal. Se o Estado ferir o princípio da separação de poderes, poderia se decretar intervenção para fazer prevalecer a Constituição. A partir de 1934, através da intervenção federal, passa a prevalecer a Constituição e caberia ao Senado expelir as leis consideradas inconstitucionais. O mandado de segurança configurou-se como uma inovação de grande relevância. Bonavides explica que ele produziu uma extraordinária inovação, com o acolhimento dado a um instituto desconhecido de defesa dos direitos da pessoa humana. Instituiu-se também a ação popular e a assistência judiciária aos necessitados. Passou-se a admitir o casamento religioso com efeitos civis, conforme o artigo 146 e nos termos do artigo 153. A Constituição em estudo trouxe pela primeira vez na história constitucional brasileira um capítulo específico de educação, fazendo da educação nacional matéria de competência privativa da União, conforme o artigo 5º, inciso 14, tornando a instrução pública, de acordo com o artigo 10, inciso 6º, matéria de competência concorrente à União e aos Estados, assegurando a criação de um ensino primário, gratuito e obrigatório, com desenvolvimento também do ensino médio e superior, e grades de ensino diferentes para meninos e meninas. Facultou-se o ensino religioso nas escolas públicas, a fim de organizar o sentido de antirreligião do texto de 1891. Proibiu-se também a prisão por dívidas, multas ou custas, e vedou a pena de caráter perpétuo. Quanto ao poder judiciário, foram estabelecidos como órgãos destes os juízes e os tribunais eleitorais, os juízes e os tribunais militares, os juízes e os tribunais federais e a Corte Suprema, esta com sede na capital da República, estabelecendo-se aos juízes vitaliciedade, inamovibilidade e irredutibilidade dos vencimentos. No que compete à legislação trabalhista, ela é bastante progressista, com influências claras das ideias socialistas pré-revolução de 30. Embora somente a parcela de trabalhadores com atividade regulamentada tivesse acesso aos direitos trabalhistas e os trabalhadores autônomos permanecessem à margem dos benefícios concedidos pelo sistema previdenciário, e os analfabetos, os soldados, padres e mendigos ainda permanecessem sem ter o acesso ao voto, tais direitos sociais inauguram um novo período na história do Brasil e foram reiterados ou ampliados na legislação constitucional que se seguiu, instituindo a proibição da distinção entre salários baseado em critérios de sexo, cor, idade, estado civil e nacionalidade, e garantindo a criação do salário mínimo e a redução da carga horária de trabalho para 8 horas diárias, repouso semanal remunerado, a indenização por dispensa sem justa causa, a proibição do trabalho ao menor de 14 anos, a assistência e a licença maternidade à gestante e a criação da Justiça do Trabalho. A segunda Constituição Republicana do Brasil teve vida curta, mas introduziu inovações que se firmaram a partir das constituições posteriores. Nas palavras de Ana Cândida,